pode ser. Explicar pra você, mas não garanto, porém, que caçado eu serei dessa vez. Para os parceiros daqui, para os parceiros de lá. Se você se importa como um homem, será que você mantém a conduta? Será que segue firme e forte na luta? Os caminhos da vida vão te levar, se você aguenta ou não. O que será, será? Mas se esse caote que tá ruim não dá, esse eu já vi, vi, venci, deixa pra lá. Tá ruim pra você também, tá ruim pra mim. Tá ruim pra todo mundo, o jogo é assim. Sem sorte no jogo, feliz no amor. Quem nasceu pra malandragem não quer ser doutor. Há 500 anos essa banca manda vera. Abaixou a cabeça, já era, então diz. Essa onda que tu tira, não é. Coragem e humildade.